hoje eu vou gravar um vídeo super legal. Que eu estou na floresta e a produção vai me gravar. Então, vou te falar uns negócios. Então, dá o seu joinha, se inscreva no canal para a gente chegar a 10 milhões de inscritos. Então, bora lá. Tá gravando. Você, menino, o que você está fazendo aqui? Eu estou procurando comida, moço. Me ajuda. Tá bom, menina, eu vou te ajudar. Tá bom, eu vou te ajudar sim, tá? Vamos lá. Tá. Vem, moço, por aqui. Tá bom, já estou indo. Ai, Só um minuto. vem, moço. Até agora não achamos nada. E agora, o que a gente vai fazer? Não sei, vamos procurar. Tá bom, pela última vez, então. Agora. Vem por aqui agora. Agora a gente acha, vamos lá. Ai. A gente ainda não procurou pra mim. Aqui tem mamão, mas tá verde. Dá pra comer? Não dá. Não dá. Acho que tem um pé de mamão bem ali que dá pra comer. Eu vi um. Não, que não está sendo Acho que acho que tem um pé de mamão maduro. Vai na frente. Ai, meu Deus. As plantas aqui são venenosas, toma cuidado. Agora. Agora, Aí você achou aquele pé de desisto. mamão. ai, um pé de mamão. Está maduro. É. Pausa o vídeo. O que é isso? Sério? Uma laranja, que legal. A gente vai... comer. Tá bom, vai. Oi, pessoal, gostaram do vídeo? Então, sexta-feira vai ter mais vídeos. E